요즘 신입들은 정말 열심히 해.
E aí galera, beleza? Gostaram desse vídeo? Se você gostou, aproveita, já deixa aquele like maroto aí embaixo para dizer que você gostou do vídeo, pode comentar bastante, compartilha com o pessoal e se você não se inscreveu, aproveita e se inscreve aí no canal para ajudar a gente. Valeu aí galera, falou e até a próxima!